Olá, Maurício, tudo bem? Pessoal do Portal Terceiro Tempo. Meu nome é Anderson, sou goleiro de hóquei sobre grama. Eu jogo num time chamado Grêmio Interlagos. E hoje a gente vai mostrar um pouquinho do esporte para vocês aí. Pode falar. Bom, vocês podem ver aí o começo da apresentação. A gente está no começo aqui do nosso treino, o pessoal ainda está aquecendo. Talvez para muitos de vocês aí seja o primeiro contato com o esporte, vocês vão ver que é um esporte que tem a sua particularidade, tem a sua semelhança com o futebol. O objetivo é fazer gol, tem goleiro, zagueiro, atacante, é jogado num campo, tem bola. Mas ao contrário do futebol, ao invés de jogar com os pés, nós jogamos com o taco. E é uma bolinha pequena, pelo que vocês podem ver também. E é isso, espero que vocês gostem e o Maurício vai ficar melhor também para vocês aí. Tá fazendo que não cabe aí, ó, faz aqui, ó. Cabe uma dupla fazendo aqui e uma dupla fazendo aqui, ó. Beleza?